Fala, meus queridos e minhas queridas, sejam mais do que bem-vindos à tão aguardada última parte da nossa série completa de Crash Bandicoot The Hyuga Adventure, que de Hyuga só tem no nome, né? Porque no caso o Hyuga é grande, e essa aventura não foi tão grande assim não, né? No caso tivemos poucas partes da série, até porque um jogo de GBA a gente sabe que não é tão grande quanto jogos de console, né? Mas hoje teremos a conclusão épica dessa jornada, tá? Então, vamos começar aqui, galera. A última coisa que faltou pra gente, caso você não tenha visto a parte anterior, foi pegar as últimas joias do game, tá? E eu vou começar aqui agora com a Temple of Boom, que praticamente é uma das joias mais fáceis, assim, de você pegar e que eu acabei passando batido. Por quê? Porque eu sou um idiota, tá? Eu já vou mostrar pra vocês aqui, tá? Bom, vamos direto ao ponto aqui, eu não preciso nem ficar perdendo muito tempo com a... Eita, peste, ó, isso, já morre. E morre, tá ligado? Inclusive, acabei de reparar que esse jogo não tem nenhuma rota da morte, cara. Eu acho que eu fico feliz com isso, né? Às vezes é bom você poder jogar o game sem se preocupar em ficar morrendo nas fases. Tipo, agora! Enfim, vamos retomar aqui a nossa jogatina. Pula por cima do bônus. Vamos diretão aqui, manta as plantas carnívoras aqui. Vamos nos embora até a rota da joia. Como é uma das primeiras fases, aí fica easy pra caceta, né? Nice! Parabéns, Gabs, parabéns. Você é um imbecil, você é um idiota. Mas tudo bem, tá safe. Opa, vida de graça eu quero. Será que eu consigo pegar aqui no 69, galera? Pô, eu queria, mano. Ah, 69 aqui, ó, vou pegar 69. Aê, mano, a zumpa da sorte. Caraca, agora eu não morro mais. Vou ter que manter isso aqui o máximo que eu conseguir, velho. Pera aí. Opa. Nice, consegui manter o 69. Mantenha o 69, meu nobre. 69 dá bom, cara. Nossa, cara, essa música é muito boa, né? Essa música é boa demais, não tem como, né? Bom, senhoras e senhores, vocês viram que eu fiz esse caminho aqui, no caso da Rota da Joia, em outra parte aí. Não lembro exatamente que parte que foi, mas foi uma outra parte. Aqui eu posso girar pra ficar mais fácil, né? No caso, a Rota da Joia Vermelha. Só que eu entrei e saí dessa rota e não peguei nada. Mas, na verdade, eu que fiz a cagada, gente. Porque o que eu precisava ter feito era ter vindo aqui, ó. Eu meio que me precipitei ali pra cima direto e eu não vim aqui pra direita, velho. E a joia tá ali na direita. Ou seja, mameja. Eita, peste. Ainda bem que eu posso gerar nos pássaros. Eita, peste. Olha isso, velho. Olha a joia facinho, facinho, mano. Será que se eu morrer a joia fica? Eu prefiro não testar isso agora. Vou tentar não morrer pra fazer um trabalho bacana, mas... talvez fique também, né? Não sei. Tá, onde que eu tenho que... Opa! Vamos. Acho que talvez se eu já sair dessa rota aqui já dá bom, tá ligado? Pera. Dá uma rasteira no Ronaldinho Gaúcho. Então, assim, tecnicamente essa é a primeira fase que aparece aqueles malucos lá que fica cuspindo dardo, né, mano? Aqueles imbecil do caceta, né? Na teoria, essa aqui é a primeira fase que acontece isso, porque... a outra é só lá na frente, no terceiro Warp Room, se eu não me engano, né? Mas enfim, de boa. Vamos lá. Eu tô ansioso pra vocês verem o verdadeiro chefe final do game, velho. Porque é um chefe absurdamente absurdo, pra quem não conhece, tá? Vocês vão ter uma surpresa boa, velho. Se vocês acham que vai ser o Cortex de novo, no mesmo esquema dos outros games, vocês estão enganados, senhoras e senhores, tá? Pera aí, deixa eu só fazer a boa. Dá uma rasteira no Ronaldinho Gaúcho. Um double pulo aqui. E se eu tivesse double pulo, eu ia me ferrar muito aqui, né? Muito forte, velho. Pronto, agora a gente pegou a joia da forma correta, meus consagrados. Agora, essa hitbox dessas plataformas num tanco, velho. É muito bunda, tá ligado? Bom, agora vamos voltar com bastante cuidado e cautela, né? Pra ter certeza que a gente... Nossa senhora, quase foi ele. Quase fui, quase fomos, velho. Ai, que delícia, cara. Pera. Tô indo com muita calma porque eu não sei se... eu acho que a joia fica com a gente, né? Eles devem ter pegado isso dos outros jogos porque... bom, esse game saiu depois do 2 e do 3 e tudo mais. E eles não iam tirar isso porque seria um idiota se fizesse, né? Tá, agora estamos safe aqui, galera. Inclusive, se eu estiver falando um pouco torto, um pouco esquisito, é por causa do piercing que eu coloquei na boca aqui, que ainda está cicatrizando, tá? Ele tá... ele não tá dolorido, mas às vezes quando eu falo muito ou quando eu vou comer alguma coisa, ele acaba ficando um pouquinho dolorido, incomoda uma pouquíssima coisa, tá ligado? E eu coloquei um piercing aqui também na sobrancelha, não sei se vocês repararam, mas eu botei um piercing aqui e um piercing aqui, velho. E raspei a sobrancelha também, dei uma raspadinha no cabelo, mudei o corte também.
Enfim, tô bem diferente do que eu tava, agora eu tô me sentindo muito melhor. Eu tava me sentindo meio... meio Baras, meio Choggers, meio Poggers, meio Chagrara, Barbaras, tá ligado? Então, agora eu tô safe. Beleza, tem Payoff Boom completa. A próxima que eu anotei, sim, eu anotei as fases que faltaram aqui, é a Snow Crash, tá? Que no caso é a fase 6, se eu não me engano. Essa fase a gente ainda não pode ir porque a gente precisa da Jesus. Sim, eu fiz a minha pesquisa pra não ficar tão perdido assim, né? Eu vi as partes anteriores, eu vi o que precisava pra pegar cada joia. Aqui eu não posso pegar ainda, então vamos aqui na Just Hanging. Just Hanging, pegar as duas joias aqui, sendo que eu preciso da joia verde, no caso. Preciso pegar as caixas. E agora com a joia verde eu consigo pegar todas as caixas e também aproveitar pra pegar a joia do caminho secreto, né? Então, vamos lá. É muita coisa aqui, velho. Vamos de bônus, vamos de bônus, hein. Nossa, é tão bom jogar isso aqui sem você... Cara, sem você precisar, tipo, pegar relíquia, essas paradas, esse jogo é uma delicinha, tá ligado? Agora, quando você tem que pegar a relíquia, mano, aí lasca um pouquinho, né? Vamos combinar, velho? Lasca só um pouquinho, quase nada. Pera aí. Pronto, dropa aqui pra fazer a boa. Aqui eu lembro que esse bônus é meio troll, velho. Meio trollzão. Mas aqui, no caso, não é, né? Pera. Calmou. Nossa senhora. Ué. Ok. Eu só vi a caixinha verde ali, mas eu não sabia o que tinha mais na frente, mas tudo bem. Pera aí, deixa eu... Aqui não vai mudar nada, né? Eu estourar os bagulhos? Acho que não. Tá, beleza. Não sei se isso aqui vai... Tá, eu vou precisar subir lá depois. É bom eu deixar o máximo de caixa possível, porque eu não sei o que... Meu Deus! Cadê o ativador aqui que eu preciso? Tá... Nossa senhora. Ué, não tinha um ativador ali não, velho? Ou tô ficando maluco? Eu passei reto e nem percebi. Eu acho que eu passei reto e nem percebi, galerinha. Eita, galera do pagode. Tá, acho que eu estourei tudo aqui, né? Bom, depois o contador vai me falar. 4, 6, 8, 10. Tá, beleza. Tá ali pra cima? Ah, tá aqui, ó. Nossa, que troll, velho, essa porcaria. Vamos lá. Double pulo, double pulo, double pulo, double pulo, double pulo dinamite, double pulo dinamite. Dá uma super barrigada bonita. E faltaram duas caixas. Foram as caixas de nitro, não foram? Acho que foi as caixas de nitro. É, foi as caixas de nitro. Tem uma na caixa de pulo e uma lá na escada, né? Eu poderia até destruir, mas... Bom, acho que eu não preciso, né? Vamos de máscara, senhoras e senhores. Vamos de máscara que vai que eu consigo ficar supremo aqui. Vai ser bem emocionante de ver, né? Parararara. Bom, essa fase aqui, ela parece ser bem, bem simples, assim, em quesito de caixas escondidas e tudo mais. Ela parece ser bem direta ao ponto. Não lembro onde tá o... a plataforma! Que bom que eu posso morrer agora, né, por bosta, velho. Nossa, eu caí, eu fui muito na seca ali, velho. Vai lá, pega a Zumpa, Crash, confia na armada. Ah! Calma aí, filho, você não vai me tostar hoje não, velho. Hoje não vai ter Crash grelhado não, velho. Eu queria saber de vocês aí, se vocês têm piercing, mano, no chat aí, no chat ao vivo, nos comentários. Vocês têm piercing, por acaso? Vocês curtem piercing e tudo mais? Eu fiquei legal com esse visual diferenciado. Dá pra ver melhor no vídeo que eu postei hoje lá no meu canal. Eu postei um vídeo lá sobre uma atualização na situação do RK e falando também sobre o Planeta Sonic, que felizmente a gente conseguiu se resolver todo mundo. Eu, a Ju, o Netox, ele e tudo mais, né? Eu fiquei bem aliviado com essa questão. Tá, agora a gente pode seguir de forma mais leve, assim, tá ligado? Era uma parada que me incomodava bastante também, não vou mentir. Mas... Agora que as coisas se resolveram, eu tô bem feliz, bem mais aliviado, tá ligado? E... eu tenho certeza que ele também, né? Todo mundo acho que tá, né? Não... Mano, é complicado, velho. É uma parada muito desgastante você ficar, tipo... passando por essas tretas e tudo mais. É, pode parecer que é o caso, mas... não é uma parada que eu gosto nem um pouco, tá ligado? É uma parada que... eu não sei se alguém gosta disso, tá ligado? Se alguém gosta, eu acho que essa pessoa não sabe o que é você ter paz, tá ligado? Mas assim, vai ficar tudo bem explicado lá. Não quero trazer esses assuntos pra cá também, mas o Planeta Sonic, o Miller postou um vídeo no canal dele explicando certinho o que rolou, por que que a gente teve as tretas e tudo mais, como foi resolvida a situação. E eu também postei lá no meu canal um pouco antes, tá? Então foi super tranquilo, super suave. Agora a gente tá de boa. Mas enfim, eu tava falando sobre minha aparência, né? Deixa eu voltar a falar sobre o bagulho aqui. Vocês curtiram esse visual diferente, velho?
É pra implicar mudanças, tá ligado, galera? É pra ser simbólico. Nossa, parece muito que tem coisa escondida por ali, né, velho? Nossa, acho que o rato ia me mamar. Tchau, rato! Não vou te adotar hoje não, meu filho. Tchau! Você entendeu? Eu também não entendi. Eu não entendi, mas enfim, se dane. Tá, bom, o jogo vai me dar alguma dica de onde tá essa porcaria dessa plataforma da joia, né? Eita! A bicuda! Será que não tá por aqui? Não sei. Bom, aqui não parece ter nada. Vambora, vambora. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ué. Ah, tá depois, é verdade! Ah, beleza. Então eu preciso ir pra lá. Calma aí. Nice, olha só. Por isso que eu não tinha me deparado com isso, velho. Bom, aqui então a gente tem as últimas caixas que a gente precisa, né? Esse caminho eu já não conheço, então eu vou com muita calma. Nossa, ainda bem que o jogo me joga aqui, velho. Se ele me jogasse no checkpoint, eu ia me ferrar muito, velho. Que sapo, filha da mãe! Nossa! Ó! Oh! O Crush, ele dá uma voada pra cima quando ele quebra as caixas e prende no teto. Que bizarro, irmão. Parece que tá quebrando as caixas ao contrário. Pera aí. Toma muito cuidado aqui, porque parece ser perigoso. Mas temos 47 caixas. Cara, eu gostei bastante dessa parada aqui, que, tipo, o jogo, ele indica quantas caixas tem até nas rotas das joias, tá ligado? Isso não tem nos outros jogos do Crash. Tipo, sei lá, se tem uma rota da joia no meio da fase, você só vê a quantidade total de joia da fase. Você não vê quantas caixas tem na rota da joia. Isso eu gostei bastante. Confesso pra vocês que eu achei bem positivo e bem legal também, velho. Nossa, o que que eu faço aqui? Opa, tá. Isso aqui foi meio desafiador, pra dizer o mínimo, mas... Peraí. Ok. Toma bastante cuidado aqui, porque eu não quero vacilar, mano. Não aparenta ter muito checkpoint aqui, então. Opa, ok. Calma aí que eu não vou ativar isso ainda não, velho. Tá me parecendo bait. Não, pelo visto não é bait não. Então, vamos ativar essa porcaria. Nossa, que esquisito, né? Diagramação estranha dessas caixas, né, irmão? Beleza, tudo bem, vamos ignorar. Ah! Nossa senhora, quase fiz cagada, peraí. Eu achei que a hitbox do maluco ia me pegar ali em cima. 6, 8, 10. Boa, garoto, let's go, LeBron James! Nossa, peraí. Como é que eu quebro essa porcaria aqui? Ué? Aí, ó, ele voa pra cima, coisa bizarra, velho. Mano, como é que eu quebro aquilo lá? Eu não entendi. Será que eu tenho que ativar alguma coisa? Não, não faz sentido, cara. Não faz sentido aquilo. Pô, pulou 69, velho. Eu já não tô com sorte, não, cara. Calmou, calmou. Aê, bora pro play, bora pro play. Ui. Calmou. Aqui dá de boa, tá. Aqui pode ficar safe. Será que foi alguma coisa que eu ativei aqui, mano? Calma aí, ô limpador de chão maldito. Vambora, filho. Cara, que cachotrol é aquela, mano? O que que eu tenho que fazer aqui? Eu esqueci completamente que as TNTs destroem essas caixas, mano. Putz, grila. Quer ver que é isso aqui, mano? Vai vendo. Ai, que filha da mãe, mano. Ai, droga. Ó, essa rota aqui é dificinho, tá, filho? Tá. Temos mais 17 caixas, velho. 17 é o número do azar, velho. Toma cuidado. Opa! Nossa, fazia tempo que eu não vi uma caixa dessa. Por um momento eu até fiquei suspeitando que não tinha, mas eu acho que eu já vi em outras fases. Se eu não estou enganado. Otário. Aê, já pendurou. Beleza, let's go. Pena que o Crash não se agacha, por mais que seja completamente inútil. Inútil na maioria das vezes, era engraçado ver o Crash se esgueirando. Eu acho que isso é útil no... Aí, ó, uma joia já foi. Beleza. Agora é só eu não morrer, porque eu não tenho máscara. Tá.
falta o caixa. Falta o caixa, irmão. Ah, falta o caixa. Faltou caixa aqui. Pera aí. Não, pera aí. Eu não posso terminar fácil, senão vai ser um desperdício aqui, irmão. Calma lá, velho. Será que as caixas estão... Tá, meio suspeito isso aqui, hein? Meio suspeito isso aqui, hein, galera? Eu estou com medinho do que... Cara, que caixa que eu esqueci aqui, mano? Na minha cabeça eu não perdi nada, velho. 47 caixa, mano. Obrigado. Deixa eu fazer uma parada aqui, na real. Pera aí. Vou fazer uma parada aqui. Vou gastar umas vidas aqui. Só pra eu pegar uma máscara pra garantir, né? Se bem que eu não sei se o jogo vai querer me dar uma máscara aqui. É, não sei se ele vai querer dar uma máscara pra nós, velho. Uma pena. É, só perdi vida de otário mesmo. Não vai dar uma máscara. Mano, que caixas são essas que eu perdi, velho? Eu peguei tudo que tava ao meu alcance. Tudo. Você é otário ou você quer R$2, jogo? Eu tenho R$2. Hoje eu tenho. Hoje eu tenho. Calma aí, velho. Tá de sacanagem isso aqui, hein? Será que é algum desses buracos? Eu não devo ter observado direito, não sei. Estranho, cara. Filha da mãe. Não vou passar nunca disso aqui, vai vendo. Cara, muito esquisito isso aqui, galera. Muito esquisito, velho. Muito esquisito, velho. Se eu for perder muito tempo aqui, talvez eu tenha que cortar, mano. Mas faltou caixa pra cacete. Não tinha nada depois da fase lá. Era só isso. E as caixas estão aqui. Tá especificamente aqui. Eu tenho que pegar essas 47, velho. Não é isso? Mano, eu não... Agora que eu percebi, eu não achei ativador de nitro. Eu não achei nenhum ativador de nitro. Ué. Esquisito. É muito estranho isso, galera. Deve ter algum ativador escondido aqui. Não é possível, cara. Vou tentar de novo, tá? Ah, não sei. Vai que tinha alguma coisa ali em cima. Não sei! Cara, será que tem algum buraco que eu passei reto? Não é possível, velho. Pior que essa rota é difícil, mano. E o bagulho não vai ficar me dando máscara, cara. Eu tô muito ferrado aqui. Vou tentar mais uma vez. Nossa, eu tenho que esperar o cara vir na pontinha ali, velho. Que merda, hein, bicho. Vocês não vão acreditar onde estão essas caixas. Tá preparado? Tem certeza que tá? Se você não xingou o jogo ainda, você vai xingar. Sabe essa parte? Tá rindo do que, seu palhaço? Mano, vamos falar sério aqui. Se o jogo me coloca uma umpa ali embaixo, pelo menos eu associo que tem coisa lá. Mas jogo, quando você não coloca nada, só um buraco, na minha cabeça só tem buraco, né? Aqui não tem nada, né? Só buraco. Nossa, que jogo do diabo. Opa, perdi uma caixa. Calma lá. Ai! 2, 4, 6, 8. Caraca, que coisa de filha da mãe, mano. Como? Ai, volta aqui pra pegar as caixas, tá? Não esquece isso não, fio. Não esquece isso não, senão vai dar ruim. Mano, como? Pra que fazer um bagulho desse? Me fala, só pra quê, tá ligado? Só pra quê? Só pra quê fazer um bagulho desse? Uma merda dessa, cara? Pelo amor de Deus, velho. É muito otário, velho. É muito coisa de otário isso aqui, né, velho? Ai! Sei lá, hitbox desse bicho é meio cagado. Toma cuidado, né?
Tá, eu acho que agora não deve ter mais nada, né? A não ser que, sei lá, tenha algum outro buraco lá na frente sem umpa, sem nada, né? Que aí a gente vê o que faz. Ok. Nossa, como é que eu pego isso, mano? De forma legítima, tá ligado? Ui! Tá. Pelo menos farmar um pouquinho mais da vida. Dois. Acho que agora foi todas as caixas. Tem mais uma caixa, né? Por aqui, se eu não me engano. Aê, rapaz! Nice. Repeguei a joia. Então acho que se você morrer, a joia não fica contigo não, fio. Acabei de tirar prova disso. Ah, tá! Nossa, eu fiquei muito confuso agora. Eu fiquei muito... Eu fiquei um pouquinho em choque, eu confesso pra vocês que eu fiquei um pouquinho em choque. Eu fiquei só um pouquinho em choque. Bom, vamos aqui na fase Ruined, porque agora que a gente tem todos os poderes, a gente pode também pegar a joia azul do bagulho, tá? E a joia das caixas eu também não peguei, então aqui eu preciso fazer uma run completinha, bonitinha, bolada, tá? Pra tentar pegar tudo sem erro. Bom, aquilo lá definitivamente foi troll, velho. 69. Vou mantendo 69 pra tentar dar sorte, vamos lá. 69 é o nosso número da sorte oficial. Ah, agora eu não posso, desculpa, gente. Não, não tem como pegar isso aqui sem pegar pelo menos uma... Nossa senhora, nem sei o que eu fiz ali, mas deu bom, ok. Acho que não deve ter nada pra esquerda não, né? Tá. Eu anotei aqui quando que é mais ou menos pra eu pegar, pra eu relembrar o bagulho, né? É uma parte que eu precisava de todas as habilidades pra chegar, que eu preciso, acho que, ativar o ativador de nitro e ir pra esquerda, cara. Então, vamos para a esquerda. Vamos à La Playa, senhoras e senhores. Ou não dá, esse mapa aqui é muito legal, véio. Eu gosto da atmosfera que esse lugar me passa, tá ligado? A atmosfera meio trevosa, tá ligado? Meio suspeita, meio floresta, mano. É muito confortável, muito confortante, assim. Eita, peste. Opa, cuida com as nitro. A mosquinha. A mosquinha bolada, meu irmão. Nha! Opa. Otário, lixo. Se ferre. Taran, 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 taran. Ah, eu lembro disso aqui. Eu lembrei disso aqui. Pam, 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 pam. Pam, pam. Taran, taran. Eu lembro que no Time Trial eu sofri um pouquinho pra isso aqui, mas não foi tanta coisa quanto... quanto nos últimos mapas que a gente sofreu, né? Então tá safe. Tem uma caixinha voando ali, né, de ativador. Só que não é ativador de nitro nem nada isso aqui. Só ativador normal, tá ligado? Mosquinha gostosa, irmão. Vai se lascar. Pam, pam, pam. Ok, mais um checkpoint. Vamos em slow motion para aproveitar a vibe do rolê. Eita, explosão tudo. Que bonito! Caraca, mano. Bom, não é aqui, né? Só por via das dúvidas, né? Vai que eu acho um segredo super secreto secretado pela NASA. Ali, ó. Já tô até vendo. Já até vi as plataformas, que é onde a gente precisa ir pra pegar a joia azul, mano. Só que vai ser bem, bem rapidinho, bem rapidinho. Pode ficar sus. Pam, pam, pam. Paradam, taran, tan, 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 tan. Música gostosa, delícia! Vamos lá. Pegar lá as plataformas. Las platifur... Opa! Ah, é aqui mesmo, ó. Acho que a gente tem que ir em cima da caixa, né? Nossa senhora, que pulo maldito, velho. Pera aí. Vixe, agora. Nossa, eu jurava que eu tinha mamado muito ali, velho. Mas ok, pelo visto... Cara, é meio complicado onde eu não consigo ver onde eu tenho que pular, tá ligado? Mas ok, a gente sabe que é ali. Dane-se, então. Será que os inimigos voltam pra me dar uma ajuda aqui? Não sei, mas a gente vai descobrir. Parabéns, Gabs. Você foi fantástico nisso. Vou tentar de novo. Cara, eu não consigo ver onde eu tenho que ir. Aí fica muito complicado. Fica muito complexo, né, jogo? Pra mim fica um pouquinho complexo, né? Tá. Ah, não. Ok, assim fica mais fácil. Se eu não quicar na cabeça de animal aleatório idiota, tá ligado? Aê, ó! Joia azul, rapaz! Eu fiquei com medo de cair num buraco, desculpa.
Peço desculpa, senhoras e senhores. Desculpa por ser Gabs, mano. Lo siento muito por ser el Gabs. Ai, tô animado pra zerar esse game, velho. Finalmente, velho. Finalmente. Vou chegar no final, vou ver o chefe mais bizarro da franquia desse game. E jogar a fase, né? Eu sei qual é o chefe, né? Mas eu vou jogar, finalmente. 19 caixas aqui no bônus. Vamos lá, vamos fazer a boa. Ó, no ritmo da música, ó. Vai pegando, vai pegando, filho. Vai vendo. Pulei! Nice, certeiro, garoto. Let's go, LeBron James, vamos. Se tiver nitro, eu tenho que ir contando as nitro, né? Pra não me perder aqui, velho. Ah, se bem que o ativador de nitro já foi ativado, né? Então já estourou a porcaria toda. Ok, duas caixas. Ok, nice. Faltou uma. Tá aqui, GG, let's go. Easy game. 19 de 19, vambora. Não tem muita caixa nessa fase, né? Bizarro isso, né? Por que que eu não peguei a... Eu não lembro por que que eu não peguei a joia normal. Se eu esqueci alguma caixa imbecil ou o que que foi. Porque não tinha caixa lá na... Parece um dedinho do meio minúsculo aqui, tá ligado? Eu com certeza perdi por bosta, mano. Mas eu não lembro por que foi que eu perdi, velho. Nossa, pra que que tem isso aqui? Tem nada aqui. Mas vamos lá. Não deve faltar muito pra terminar não, velho. Ah, alô? Obrigado. Chamei o elevador, já ia assoviar pra ver se ele vinha. Opa. Falta uma caixa. Uma caixinha só. Eu espero que seja no final, porque senão eu vou ficar muito triste. Eu vou chorar muito à noite. Eu não quero dar um unbox missing logo no final da série. Toma, seu unbox missing, seus otários. Toma! Aí, ó. Agora só falta eu terminar. Só falta eu terminar com tudo bonitinho. Sem morrer de preferência, né? Aê, beleza. Nice, garoto. Tá lá, tá lá, tá lá, mano. GG, easy, velho. Bom, agora que eu peguei a joia azul, eu posso vir aqui na Snow Crash, né? Aqui, no caso, eu só preciso pegar o bagulho da joia azul, mano. E pra pegar aquela plataforma da joia, inclusive, é meio complexa, né? Eu vou mostrar para a moçada como fazer pra você chegar no caminho da joia rota azul do Crash Bandicoot The Hyuga Adventure do Game Boy Advance. Gostou da minha música, velho? Ali, ó. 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 Aê, garoto! Tá easy, tá fácil, mano. Vai, se escondeu no meio das texturas ferradas das fases. Ok. Vai, ô pingo desgramento, vamos. Gira. Gira, pingo, vamos. Obrigado, moço. Tomar muito cuidado com os pulos aqui, porque, bom... Você sabe que uma coisa que você não pode confiar é na física desse jogo. Meu Deus. Nossa, não tem nem mais fundo, velho. O background foi de arrasta. Ai... Ok, calmou, calmou. Essa... Na teoria, sim, meio que as rotas da morte são substituídas pela rota das joias, né? Porque as rotas das joias são meio complicadinhas, dependendo. Nice. Ainda tamo com as máscaras aqui, velho. Tentar manter. Nossa senhora. Ok, beleza. Vamos com calma, vamos na calma. Sem pressa, filho, sem pressa. Ah, dane-se, eu tinha máscara, né? Caguei, não podia ter cagado mais, era isso. Nossa senhora, já cheguei girando o urso polar ali do satanás, velho. Pera. Ó, essa rota aqui é meio complexa pra dizer um mínimo, né? Mas pegamos, tá safe, pegamos, já dá pra ir embora, beleza. Agora vamos com muito cuidado que eu só preciso terminar a fase. Como eu já saí da rota, então a joia já está comigo, né? Então tá nice. Nossa, preciso passar pelo caminho do urso lá, maldito, velho. Ô, urso panda, desgramento, velho. Urso panda, não faz nem sentido. O urso nem é panda, tá ligado? É um urso polar. Não dá barrigada aqui, cuidado, senão você vai perder vida porque você é um otário, tá? Ah! Ok. Ah, beleza, peguei máscara, já ajuda. Opa! Invencibilidade, vou matar tudo, vou matar todos, vou matar tudo. Vai, corre, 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 corre. Vai, vamos, máscara, vamos, vambora, fio. É os guris, vambora. Mata tudo. Acabou?
Não durou merda nenhuma isso aqui, velho. Achei que durava mais. Nossa, o urso já foi lá. Lá na casa do caixa. Pego! Tomou. Nossa, o bicho chega rápido pra cima de nós. Dá um medo. Vai pelo meio aqui, né? Aí. Agora vai pelo meião. E agora? Acho que é pelas bordas? Não lembro. Ai! Ai, tomei na cara. Tudo bem, Dante. Passa, passa. Isso que importa. Passamos. Música gostosa. Deus me livre, que música gostosa. Não quero ir pro bônus. Obrigado de nada, não preciso. Já tenho recursos suficientes pra mim. Oh! Caraca, mano. Deu um sustinho, velho. Um sustinho gostoso, mano. Tô até arrepiado. Toma aí, ô Lucas Neto. Beleza. Nice! Vai quebrar a voz. Nice! Ok, qual que é a próxima fase? Deixa eu... Snowjob não, Deus me livre. Ace of Spaces. Faltam as duas joias. Tá, vamos nessa aqui, ok. Vamos nessa aqui, vamos nessa aqui. Eu acho que aqui eu também precisava das habilidades, se eu não me engano, né? Então, vamos já pegar todas as caixitas, mano. Todas as caixitas, vamos lá. Inclusive, chegou ao meu conhecimento que aparentemente temos uma... uma parada diferenciada aqui, não é mesmo, senhoras e senhores? Temos uma mecânica diferenciada aqui, é? Eu já tô sabendo, eu já peguei spoiler, filho, mas eu vou deixar pra surpresa, caso vocês não conheçam. Presta atenção que aqui na rota secreta a gente vai ter uma parada bem diferenciada, mano. Vai vendo. E depois dessa, acho que só falta uma fase, né? Que é a Down the Hole, que eu anotei aqui, deixa eu ver. Jesse Hang já foi e tal, Ruiner... É, acho que só falta Down the Hole. Vamos tentar fazer um trabalho bacana aqui pra gente zerar o game com gosto e maestria, né, senhoras e senhores? Ai. Morre, morre. Nossa, é muita caixa. É uma cacetada de caixa aqui, é uma caralhatas. Pera aí. Vamos lá. Eu tenho que cuidar com um buraco, tem um buraco específico. Eu acho que eu já cheguei a descer nesse buraco, mas eu precisava das habilidades. Eu tô começando a lembrar das coisas agora, gente. Deu bom, deu bom, deu bom. Boa, boa galerinha. Eu preciso tomar cuidado com os buraquitos. Vamos lá. Tá. Ok, nice. Pelo menos aqui funciona bem essa parada de você girar parado, né? Eu não fico com tanto medo assim de fazer isso. Acho que o jogo já foi embutido no Game Boy com essa mecânica funcional. Aqui, ó. Ai, que morte escrota, velho. Ô, moço, sem graça, velho. Fiquei sem jeito. Crash, eu precisava que você pulasse. Eu precisava muito que você pulasse, mano. Só um pouquinho, tá ligado? Assim, ó. Não, não tanto assim. De novo, Crash. Boa, obrigado, meu nobre. Tá, ali, ó. Ali que eu preciso ir. Peraí. Não tô vendo, 69. Ah, 69, agora passa, agora passa. Agora passa, velho, agora passa. 69 de vida, agora eu passo, certeza, mano. Nossa, estourei todas as porcarias, velho. Ele não pulou! Oh, coisa bonita, hein, Crash. Oh, coisa linda, velho. Maldito. Tá, agora pelo menos eu... associei onde ficava. Meu Deus, essa rota aqui é difícil, hein? Meu cri... Eita, peraí. Se tem inimigo ali é porque tem história, filho. Não teria isso aqui de graça, não. Não, talvez quando eu sair dessa rota, eu acho que eu preciso sair por ali. Tá, ok. Rota da joia amarela. Olha que beleza. Ó! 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 Crash motoqueiro voador games, velho. Virou um jogo retrô de nave do nada. Ai! Morri, desculpa, eu fiquei empolgado, velho. Cara, que da hora isso aqui. É muito legal o fato deles terem colocado essa mecânica aqui, tá ligado? Uma pena que foi só colocado aqui, porque tá sendo bem divertido, assim, apesar de eu ter morrido que nem um idiota. Nossa, quanta caixa, irmão, meu Deus. Ui! Pera aí. Pera, pera. Ai. Que da hora. Oh, que mecânica massa, eu adorei isso aqui, velho. Adorei essa parada, mano, muito legal. Nossa, virou Battletoads, lascou, mano. Eita, pera. Os lag mais me ajuda do que atrapalha. Então eu fico feliz, velho. Ok, pegamos muita caixa aqui, velho.
muita caixa mesmo, irmão. Só que agora eu vou precisar voltar, né? Vai ter uma caixinha de pulo troll aqui, velho. Aê, garoto, bora. Nossa, eu voltei até com uma máscara, nem tinha reparado nisso. Oh, muito legal isso aqui, velho. Deveriam ter implementado mais essa gameplay, porque eu gostei, velho. Uma parada que respondeu muito bem. Só que vocês têm que lembrar que eu sou um imbecil, né? Então, talvez seja por isso que eu tenha morrido aquelas vezes. Peraí, vamos ver se não tem mais caixa aqui. Calmou. Eu queria... Pô, eu queria não ter pegado spoiler, mano, mas infelizmente eu peguei. Ah, não, aqui eu já voltei. Infelizmente eu peguei spoiler. Eu peguei na hora que eu fui ver onde que eram as paradas da fase, eu vi uma fotinho lá, falei, ah, que da hora, mano. Mas enfim, pelo menos agora vocês viram, né? Moto do Crash é voadora, até com a jaquetinha do Crash 3 ele ficou, velho. Adorei a homenagem. Peraí. Tá, tomar bastante cuidado aqui. Aê. Nossa, ainda tem caixa pra bonef. 85, 86 com checkpoint, beleza, estamos safe. Eu vou tentar rushar um pouquinho aqui. A gente depois... Ah! Ok, temos bônus. Talvez aqui dê bastante caixa, né? Não lembro. Nossa, 51. Vai dar caixa pra cacete, irmão. Opa. Ai! Perdi na minha frente, droga. Pô, o bagulho era mó bonitinho, velho. Queria ter visto aquilo. De mais perto. Eu esqueci que tinha botão pra correr, velho. Pra correr pra caçamba, velho. Vai acelerar o nosso fluxo aqui, ó. Vou deixar as um pra tudo pra trás, galera. Não... Não, vou pegar essas aqui. Essas aqui... Tadinha, elas me olharam com carinha de dó. Fiquei com dó, mano. Aê, beleza. Já quebramos. Vou só ver se não tem mais nada ali em cima. Vai que, né? 51. Ok, tá nice. Boa, garoto. Let's go. É bom se aproveitar das habilidades do Crash pra fazer umas merda desse tipo, velho. Muito massa, velho. Massa demais. Ok, 51. Fechou a 51, né? Esperar estourar só pra garantir, né? Pronto, beleza. 51. Agora, quantas faltam? Nossa, ainda falta umas 60 caixas. Quanta caixa dessa fase, irmão? Se bem que tem um nitro pra caceta, né? Deve tá acabando a fase. Porque só o ativador de nitro vai estourar umas 50 caixas, velho. Desculpa, mano. Tinha muita nitro naquele... Naquela rota lá, velho. Deus me livre, velho. Muita nitro mesmo, velho. Morre. Cara, é muito gostosinho você sair pegando as joias e tal. Eu tô gostando desse jogo. Agora que eu não preciso pegar aquelas relíquias malditas que eu peguei naquele vídeo, aí eu tô adorando o game. O jogo voltou a ficar bom. Ainda bem que eu não deixei pra pegar as relíquias por último, senão eu ia ficar maluco, velho. Aí, ó! GG! GG easy, cara! Nossa, quanta caixa, mano. Eu tô de cara até agora. O tanto de nitro que tem aqui nessa fase, mano. Eu lembro que aqui era o final. Eu lembro que aqui eu fiquei em choque pra terminar o time trial. Aê, garoto! Nice! Tá acabando! Tá acabando! Qual que é a outra fase? Down the hole. Acho que é essa aqui. Do último hyperroom foi tudo, ok. Última joia do game. Essa aqui é a joia das caixas por conta de uma imbecilidade minha. Eu já poderia ter pego ela, mas eu perdi o ativador de nitro no final da fase. Eu acabei me mamando muito, muito forte. Muito grosso também, tá ligado? Então vocês vão ver onde tá o ativador disso aqui, porque é uma parada bem maldita também. Quando eu vi na gravação que vocês me falaram, eu fiquei bravo, mano. Eu fiquei maluco, mano. Tá doido, mano. Olha onde os caras escondem essas paradas, mano. Escondem no meio do mato, velho. Ele... Sabe aquele meme que eu vi falando que é... Pô, isso aqui tá um lixo, tá ligado? Pinta de verde e joga no mato. Que é o que o meu professor de Senai falava na época do Senai, quando a peça tava uma bosta. Essa caixa de ativador de nitro é literalmente isso. Pinta de verde e joga no mato. Aí vai pra lá, tá ligado? Ó! Oh. Quebrar tudo aqui, né, pá? Fazer a boa. Cuidado com o Jeca Tatu. Ah. Opa. Nossa, é bom ir direto, né? Vai que eu perco essa oportunidade. Mas acho que dava pra subir de qualquer maneira, né? Pera aí. Não, não dava não. Se eu estourasse, eu ia perder a oportunidade mesmo, filho. Tá maluco? Ainda bem que eu penso. Apesar de ser raras as oportunidades. Ah! Ah, tem coisa pra cá? Não, pera aí. Ali é o caminho normal. Preciso vir pra cá, velho. Ah, é só isso aqui. Deveria ter feito isso antes. Pra durar mais a invencibilidade. Vai acabar bem no cara, vai vendo. Ai! Ali eu lembro que é morte.
Que era a minha dúvida, né, se tinha alguma coisa, mas eu acho que... Filha da mãe, pula duas vezes, eu só te pedi uma parada, mano. Aí, é porque deu uma travadinha bem na hora que eu dei o segundo clique e o jogo não computou, velho. Calma aí. Vamos lá, vamos tentar pegar as paradas aqui. Não, se bem que... Não, aqui eu preciso mesmo, tá? Tá ok. Tá. Não, pera aí. Nossa, eu tô confuso, velho. O layout dessa fase é muito esquisito, irmão. Nice, beleza. Ok. Aqui, na teoria, eu não tenho super giro ainda, né? Então eu acho que o jogo só... Filha da mãe, eu nem vi o tiro. É, aqui é tranquilo, é safe só com duplo pulo, porque na teoria você não teria liberado o super giro ainda. Então o jogo ele já deixou as caixas prontas pra você pegar só com dois pulos. Então o super giro vai ser mais uma vantagem secundária pra nós. Ah, dane-se, não quero esperar não. Uhul! Ó, poderia ter ficado invencível aqui de novo, mano. Ia ser bom demais, hein. Mas tudo bem, o final da fase já é logo ali. Só tem, acho que, a plataforma de bônus pra nós pegar. Ó, fica vendo, toma cuidado, que tá chegando no ativador já, tá, fio? Eita, peste. Pera aí. Não preciso estourar isso aqui na mão, não, fio. Vambora. É os guri, vambora. Pulo lindo! Histórico, Michael Jordan 2! Meu Deus do céu. Isso é muito bonito de se ver, cara. É boa, velho. Tá. Vamos entrar no bônus com duas máscaras. Talvez eu consiga uma terceira, não sei. Se o jogo for legal o suficiente, talvez eu consiga, né? Acho que ele não vai ser legal o suficiente, né? Ah, se bem que é curtinho isso aqui. Só tem 21 caixas, né? Deve ter um desafio meio troll pra mim, mas a parada vai passar bem rapidinho. Eita bagaceira, viu? É, eu já poderia ter cortado um pouco de caminho ali. Ah, não, tem troll aqui. Ai, fiz merda. Pronto. Fiz merda, eu esqueci disso aqui. Filha da mãe, cara, perdi minhas máscaras de trouxa à toa, velho. Tudo bem, vamos correr pra cacete. Usar o poder do Sonic aqui, velho. Vamos lá. Ok, nice. Só dando as cabeçadinhas nas caixas, filho, pra quebrar mais ligeiro. Crash tá poucas hoje, tá poucas, irmão. Aqui tem mais coisa aqui, né? Aqui tá safe. Acabou a trollagem. Não gostei nem um pouco disso. Não gostei nem um pouco disso aqui, velho. Ok. Nice. Música boa demais, né, velho? Tá maluco. Essa música é boa demais, mano. Vamos pegar as últimas caixas. Essa aqui, no caso. Ah, deu tempo ainda, cara. Ó! Gostou da rasteira do Ronaldinho Gaúcho, fio? Bonito demais. É, agora aqui vai ser só um pulo. Pum! Já era, caraca. Eu queria muito saber o tempo que as caixas de pulo funcionam com essa mecânica. Tipo, quanto tempo depois que você sai que ainda tem um pra lá pra você pegar? Pera aí, tem... Ah, tá acabando já. Toma cuidado. Fica de olho ali em cima, tá? Fica de olho ali em cima pra você ver a merda que você vai ver lá. Quer ver, ó? Como é que vai ter os caçadores agora, né? É. Vocês não viram errado. Meu Deus do céu, quase foi. Vocês não viram errado. A caixa tava literalmente pintada de verde e jogada no mato. Bom, pelo menos esse erro não foi tão grotesco na minha parte, porque muita gente falou, cara, é muito fácil você perder essa bosta, tá ligado? Então tá safe. Pegamos todas as joias. Pelo menos eu acho, né? Deixa eu ver quantos por cento. 100%, 24 joias. Claro que eu vou salvar, filho, tá maluco? Agora, vamos fazer a nossa conclusão triunfal. Que é derrotar o Cortex mais uma vez, pra então a gente chegar no verdadeiro chefe final do game, velho. Agora vai ser interessante. Ó a música! Vai pegando, vai vendo! Nossa, esse chefe é meio bunda, né, velho? Pera aí. Pelo menos agora eu tenho o poder de correr pra caceta. Vê se isso ajuda um pouco.
focar bastante aqui, galera. Bom, pelo menos com esse poder aqui, os tiros não vão me pegar nem a pau. Não sei que eu fico parado que nem um idiota ali. Tentar de novo, vamos lá. Sempre corre pra esquerda, porque ele começa atirando da direita, né? Aê, garoto! Ui! Segura! Aê, agora vai. Finaleira. Ui! Ai, merda. Tudo bem, tem mais uma chance. Será que vai de prima, galera? Será que vai de prima? Vamos ver, vamos descobrir. Vai. Mira. Yes, de prima! Nice! Aprendi, ó. Cortex, seu idiota, o que você fez? Você destruiu o estabilizador de cristais. Ah, o poder do minimizador agora é altamente imprevisível. Ah! Olha isso. Pega a visão, olha isso. Jingle Daily, N-Gin, Tiny e Cortex dentro dessa onda, desse tiro da máquina. Olha só o que vai acontecer. Mega Mix, caraca! Mega Mix, velho! Aquele chama de monstro. O que você fez com nós? Você vai pagar, pequeno marsupial! Sim, o Mega Mix ele estreou nesse jogo. O Mega Mix do CTR Nitro Field, que é o meu personagem favorito daquele game de tão grotesco que ele é, ele estreou aqui, velho. Agora é o chefe final, que no caso é uma perseguição, mano. É uma perseguição! Nossa, tem... Bom, acho que ele vai quebrar tudo pra mim, né? Vamos tomar cuidado agora, fio. Ai, meu Deus. Nossa! Não dá, tem que sacrificar. Meu Deus, vai, máscara, me proteja! Meu Deus do céu, eu tô me sentindo na batalha contra o Metal Sonic! Caraca, olha essa atrocidade correndo atrás de mim, mano. Dá um cagaço essa merda. Ai, vai acabar? Ai! Ai, droga! Perdi a hitbox. Nossa, ele riu da minha cara, filha da mãe, velho. Ok, vamos tomar bastante cuidado aqui. Nossa, que da hora. Me lembra o chefe final do Homem-Aranha de PS1, mano. Que você tem que fugir do Monster Rock. Quem já jogou sabe do que eu tô falando, tá ligado? Ok. Vamos lá, pular com... Dá só os pulinhos, trolls. Ai! Ui! Foi, tá. Nossa senhora. Foi por pouco. Ai. Ai, tá acabando as caixas. Tá acabando as caixas, garoto. Nossa senhora, não passa mais. Ai, para de jogar inimigo. Ai, eu tô com medo. Eu tô com medo. Meu Deus. Ai! Não! Não! Ai, ele tá do meu lado. Eita, peste. Ai, rasteira. Pulo, rasteira. Ai, ai. Me fala que chegou. Me fala que aqui é o fim. Não! Do lado. Com certeza era do lado ali, velho. Nossa, que nervoso que dá isso aqui. Adorei isso aqui, mano. Adorei esse chefe. Bem diferente, mano. Bem diferente. Acho que é diferente de qualquer coisa que a gente já viu no jogo do Crash, esse chefe, na real. Nossa, muito massa. Muito legal, velho. Muito legal. E não é muito longo também, né? Não fica enjoativo, tá ligado? Mas o bagulho dá medo. Você vê essa atrocidade vindo atrás de você, braba. Dá um cagaço, mano. Dá um cagacinho. Eu confesso que eu me caguei um pouco nas calças. Olha isso, mano. Nossa, velho. Vamos lá. Nem mostra nada, tipo, ali em cima, tá ligado? Só as caixas. Pra você saber se tá perto ou não no final. Ai, foi. Não, pulei na hora errada. Nossa, isso aqui é complicado, velho. Vai que eu me mato o suficiente pro jogo me dar mais uma máscara. A única máscara que ele me dá, eu tenho que sacrificar ali. Oxe. Assim, na teoria, eu acho que eu consigo até dar uma barrigada, uma barrigada no chão pra estourar as nitro, mas não sei se dá tempo não, mano. O bicho, ele vem muito babra, velho. Vem muito nervoso. Ele vem pistolaço, mano. Vamos pular na cabeça dele, só pra garantir, né? Ui. Cadê o maluco com UFO, diabo? Ah, é aqui na frente, né? Filha da mãe, hitbox cagada! Vou tentar fazer isso com a máscara pra ver, mas acho que não vai dar tempo não, galera.
Eu acho que não dá tempo. Não dá. É, não dá. Ou eu perco de um jeito, ele não me mata em insta-kill. Eu achei que era insta-kill tocando nele, velho. Ele te dá uma porrada na cara. Assim, você não tem máscara, né? Então na teoria é insta-kill, sim. Só como eu tinha uma máscara, deu bom, eu acho. Vou ficar quietinho aqui pra focar, galera. Música bizarra, né? Música do Cortex fica mais bizarra ainda nesse contexto. Isso sim é um chefe final de qualidade. Hollywoodiano, sim, tá ligado? Adorei, mano. Aí mata. Pula. Rasteira. Pula. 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 Acabou, acabou, acabou! Pegamos! Nossa, ele tá maluco! A moto de novo! Ok, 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 muita informação. Vou sair. Arrumamos, arrumamos. Coco. Isso! Você pegou todos os cristais, vamos torcer para que tenha poder para reverter o trabalho sujo do Cortex. Nice, garoto. Destruiu a nave, aumentou o mundo e eles se mamaram, velho. Pelo menos eles voltaram ao normal, né? O fim? Uma pergunta. Acabou, aê! Parabéns, parabéns. Esse final foi legal. Confesso que esse final foi legal, porque normalmente, cara, nos jogos do Crash, os clássicos, né? Quando você termina com todas as joias e tudo mais, a única coisa que você tem que fazer é refazer o chefe final. Mas aqui eles te jogaram uma surpresa, tá ligado? Você achou que ia pegar o final verdadeiro, mas na verdade tem um chefe extra, que é um chefe bem desafiador também, tá ligado? E eu achei muito bacana. Ai, nossa, deu uma porrada no meu piercing. Ai, eu vou me arrepender por isso depois, velho. Vou dar uma limpada nisso aqui depois. Mas enfim, senhoras e senhores, zeramos. Crash Bandicoot The Hyuga Adventure, tá? Meu veredito do game, eu gostei muito mais do que eu achei que ia gostar. Foi uma aventura bem divertida, bem gostosa, tá ligado? E pra mim, é um jogo, assim, do Crash muito bem feito, assim, pros portáteis, pro Game Boy Advance, tá? E eu achei bem legal, assim, a única coisa que me broxou um pouquinho foi a questão do pulo, né? Se você pula muito na ponta, você cai direto, isso eu não gostei muito, né? Mas os únicos momentos que você realmente se irrita com isso é pras relíquias, porque pra pegar as joias... É tranquilo, tá ligado? Você vai lá, pega, se morrer não tem problema, volta, o jogo te dá uma porrada de vida. Então eu achei muito justo essa parte, tá ligado? Mas eles poderiam ter arrumado isso. A música trocada dos chefes é bizarra, é um descuido bizarro. É uma pena que tenha menos fase, não tem nem fase secreta por conta da limitação do Game Boy Advance, obviamente, né? Mas, cara, eu gostei muito da aventura, gostei muito desse game, achei um jogo muito bacana, muito bem feitinho, muito fechadinho, tá ligado? E esse final pra mim foi a cereja do bolo, tá ligado? Então, meus parabéns pra todos os envolvidos nisso aqui. Ainda temos mais um jogo do Crash de portáteis aí nessa pegada, que no Crash, eu ia falar no caso, é o Crash, né? Que no Crash é o caso, tá ligado? Que no caso é o Crash Bandicoot N-Transit, que seria o Crash Bandicoot 2 do Game Boy Advance, tá? Vocês me falaram que aquele jogo tem um monte de coisa diferente que não tem nesse jogo aqui, nem nos jogos clássicos, os power-ups diferentes e tals. E a gente vai conhecer um novo vilão, que no caso é o N-Trans, tá ligado? O N-Trans, que é aquele ovo pochê, ovo cozido maldito lá, tá ligado? Vamos conhecer, vamos ver se ele de fato apresenta um perigo tão grande quanto ele aparentemente apresenta nos outros jogos, né? Eu falo aparentemente porque é literalmente um ovo. É um ovo numa máquina, tá ligado? Mas enfim, quem não jogou esse jogo, recomendo que joguem. Foi bem divertido, eu achei gostoso pra caramba. Fora as relíquias. As últimas relíquias, especificamente. Algumas das últimas foram um inferno na Terra, tá ligado? Mas eu acho que foi uma parte muito mínima pra um game, assim, que... Eu gostei. Tô me sentindo um pouquinho triste por ter zerado, porque... Bom, nunca tinha zerado esse Crash, né? Foi minha primeira vez zerando ele totalmente. Cara, eu gostei demais. Achei muito top, muito legal. A gente até pegou uma joia extra lá pra aumentar ainda mais a porcentagem. Acho que é 101%, né? 110, 169%, né? Mas enfim, eu gostei bastante, né? Tá passando os créditos ainda, muita gente aí responsável por esse game. E a musiquinha acelerada. Eu só... Cara, teve uma parada, uma pessoa falou, não sei se foi o Som Calm Johnny, acho que foi. Ele fez uma análise desse game. Ele falou que ele sentiu falta de alguns elementos que remetessem um pouco ao fato de você ser pequeno, tá ligado? Tudo bem que não faria muito sentido no contexto do jogo, porque o Cortex diminuiu a Terra inteira, e os objetos também. Mas, sei lá, imagina o Crash numa cozinha. Tipo, uma fase que é uma cozinha, tá ligado? E você é um mini Crash, assim. Talvez, sei lá,
se o Cortex tentasse diminuir o tamanho só do Crash, tá ligado? Pra tentar acabar com ele. E aí o Crash estivesse num mundo grande, assim, acho que seria um jogo bem mais criativo, por assim dizer, né? É, mas fora isso, eu achei bacana, assim. Você não vê muita diferença na questão do plano do Cortex, porque todo mundo é pequeno, no final das contas, não muda nada. A gente só voltou ao que era antes e acabou, tá ligado? Mas achei bacana. Eu acho... Bom, tem poucos temas de fases, né? Mas eu acho que tem temas o suficiente pra você ter pelo menos uma fase diferente em cada Warp Room, né? As fases aquáticas eu achei o ponto alto do jogo. Por incrível que pareça, eu gostei muito das fases aquáticas. São bem gostosinhas se jogarem. As fases de jetpack também são muito legais, muito divertidas também. É, funcionam bem melhor do que funciona lá no Crash 2. Então, cara, muito legal, muito bacana. Vicarious Visions estão de parabéns, senhoras e senhores. E os créditos ainda estão passando. É, muitos créditos, velho. Não dá nem pra descer, né? Bom, paciência. Vamos deixar passando aqui. Qual que é a minha nota pra esse game aqui, agora que eu tô pensando? Acho que pra esse game eu dou um 7,5 de 10. 7,5 de 10 acho que é uma nota justa pro jogo, né? É uma nota justa. É um jogo legal. Eu gostei bastante do game. Agora, se o segundo vai ser melhor ou não, eu não sei. O que vocês acham do segundo, do Entrance? Vocês acham que vai ser melhor que esse aqui? Pra quem conhece o jogo, vocês gostam mais daquele do que desse? Não sei. Ó, musiquinha. E os créditos ainda estão passando. Os créditos ainda estão passando, mas acho que eles estão acabando, velho. Nossa, não acabam, velho. Os créditos passam muito lento. Fica mais uma crítica ao jogo. Os créditos demoram muito, velho. Muito! Acho que agora é os agradecimentos especiais. Nossa, já agradeceu quantas vezes pra esses malucos aí? Red Eye, mano. Agradeceu quantas vezes pra esses caras, velho? Ok, animação. Esse Red Eye Studios eu não conheço. Eu não sei o que eles já fizeram, tá ligado? Ah, já pensou os créditos estão se repetindo? Eu tô falando aqui, tipo, sozinho, mano. Ia ser muito engraçado. Não, pera aí, eu já... Eu já vi essa parte dos créditos. Não, não é possível. Eu vou pular esses créditos. Eu acho que eles estão se repetindo e eu fui feito de otário, mano. Não é possível. 101%. Tá aí, de acordo com o título. Parabéns. Crédito se repetindo. Parabéns pra nós. A gente se vê na próxima, galera. Um beijo pra vocês. Valeu por terem acompanhado e me ajudarem nessa série. Tamo junto. Até mais. É nóis. Crash Purple tá chegando, né? Tchau.